O Hastings saiu de Salt Lake City. A gente rastreou os movimentos dele até Cuba. A gente tem que presumir que a bomba tá lá. Langley acredita que o Castro pode ajudar o Perseus a contrabandear ela para os Estados Unidos. Em troca de uma espiada no negócio, é claro. Isso não vai acontecer. Qual é o plano? O último sinal que temos sobre o Hastings veio de 30 milhas ao sul de Havana. A gente suspeita que o Perseus está usando um complexo lá para segurar a bomba. Eles estão trabalhando em sigilo, então esperem segurança moderada. Acho melhor entrar e levar paraquedas, pegar a bomba e Skyhook. E se a bomba não estiver lá? Ela tá lá. A única razão do Perseus precisar do Hastings em Cuba é para preparar ela para ativação e detonação. É isso aí. O Hudson organiza a extração enquanto a gente vai. Todos prontos? Vamos lá. Toca o terror. Já tava na hora. Vai, vai, vai! Tô indo. Faça as honras, Bel. Vamos lá. Nem a minha mãe gosta. Todas as equipes, vamos lá. Avancem até a entrada principal.
Leve a tua equipe pela direita. A gente vai segurar o lobby. Copiado. O que esses coitados fizeram? Eles acabaram o trabalho. Que recompensa. Olha, eles têm câmeras de circuito fechado. A gente pode usar elas para achar. Afiada como sempre, Bart. Encontrem a bomba. Ficou tudo quieto do nada. Mantenha o foco. Contato. Tá todo mundo bem? Bel, procura as minas. Beleza, isso vai ser útil. Bel, vê as câmeras. Mesa, você esqueceu um atrás da mesa. Valeu, Park. Continua procurando. Ali. Espera. Edra, a gente tem visual da bomba. Puta que pariu, tem alguém matando cientistas. Onde? Primeiro andar, sala 27B. Primeiro andar, sala do meio. Pra cima! Vamos! Encontro lá, Park. Bruto, mais efetivo. Não consegue tirar os olhos de mim, hein, Park? Bel, usa o C4. Edler, a gente tá indo pro primeiro andar. A gente tá encurralado. Voltem aí, a gente acompanha. De movimento! Laboratório! Aqui não nos detenemos. Solo são três. Matem-los, idiotas! Procurando cobertura. Vamos logo! Seguindo.
Eles estão atirando na gente! Fica longe! Por favor, não! Investiga a sala. Hastings, começa a falar. Perseus estava aqui. Atirou na gente e escapou. O Perseus nunca deixaria a preciosa bomba dele para trás. Ele forçou a gente a reverter os códigos de detonação. Dar acesso total a ele, a Greenlight. O quê? Quer dizer que o Perseus pode detonar várias bombas na Europa? Me diz. Desculpa. Hastings, fica com a gente. Quantos dispositivos Greenlight e Perseus pode detonar com esses códigos? Ele pode detonar todas elas. Ele vai dizimar metade da Europa. E colocar a culpa nos Estados Unidos. A gente tem que achar o filho da puta do Perseus. Hora de ir, não? Contato! Helicóptero descendo! Tem que ser o Perseus! Todas as equipes, pro telhado! Vai, vai! Edna, tem uma porrada de reforço circulando. Sai da frente! Edler, tenho visão de uma AAV. Telhado sul, pode ser o Perseus. Ele tá subindo no helicóptero. Acaba com ele! A janela! Pela janela! Vai, Bell! Vou ficar na cobertura! Eu preciso de cobertura! Porra, o helicóptero escapou! Esquece o helicóptero, a gente tem coisa pior! Tá difícil aqui, não espera a gente! Confirme se tiver visual! Prepara, Skyhook! Entendido, equipe terrestre. Temos visual. Apertem as amarras, cruzem os braços e não esqueçam de manter as costas pro vento. Chegando em 2 minutos... Homem querido! Cuidado, Park! Tem atiradores no telhado! Confiado! Léo, derruba aqueles atiradores! Somos granadas controladas no ataque. A gente tem pouca munição. Não brinca comigo, Porto. Mas não vai ser aquele nicho de gato que você chama de cerveja. Vai ser bebida de verdade. Prepara. Aí vem. Vale a pena lutar. Equipe terrestre, aqui é Skyhook. A zona de vocês é perigosa. Querem ajuda? Eu ficaria muito agradecido, Skyhook. Entendi. Estou a caminho. Equipe terrestre. Entendido. Entrando o telhado agora. Bom impacto. Bom impacto. Uau!
avião. Parte, a gente tem que se prender na linha. Agora! A gente reveza. Bel, você coloca as amarras primeiro. A gente cobre. Vai! A gente não tem muito tempo. Cobertura! Merda! Contato em T-10. As amarras. 7. Vê se mexe, Bel. 5. Aquilo foi a porra de um fiasco. Você entra com as informações que você tem, não com as que você quer. A gente pagou o pato lá. Você acha que Bel tem culpa? Não sei de quem é a culpa. Eu só sei que o Perseus não tem só uma porra nuclear. Ele tem dúzias. Milhões de pessoas vão morrer e os Estados Unidos vão ser os culpados. Você precisa descobrir onde ele planeja transmitir o sinal de ativação. E como a gente vai fazer essa mágica? Bel sabe onde fica. Bel? A porra desse projeto de ciências foi um fracasso. Não descarta o Weber ainda. Ele sempre tem uma carta na manga. Vamos lá. Um pouco mais. Sims, pega a maca. Vamos perder muito mais do que o Lazar se a gente não executar esse próximo plano direito. A gente precisa que você vá em mais uma missão. Tô contando com você de novo, Bel. Sims, vai preparar as doses. Todas elas. Hadley, para de perder o nosso tempo. Ele não serve mais pra gente. Fica alerta, Bel. Você é a chave pra parar o Perseus. Você sempre... Chega de brincadeira. Vamos aplicar uma injeção intracerebral. Injetar diretamente no cérebro pode provocar convulsões. Ou pior. Porra! Vai pelo olho. Tem certeza disso? As memórias começaram quase imediatamente. Bel, me escuta. Eu preciso que você lembre. Lembra do nosso tempo no Vietnã, mais uma vez. Vamos terminar essa história. A gente tem trabalho a fazer. Pensa, Bel. Perseus. Você se lembra de ter ficado cara a cara com Perseus no Vietnã? ECG disparando. Merda. Frequência cardíaca alta. Preciso que você relaxe e se concentre, Bel. O teu helicóptero caiu. Você atravessou a selva sem ajuda. Aí você encontrou um bunker. Lembra do bunker, Bel? Temos que saber o que tem dentro daquele bunker.
Não confie no Adler. O Adler tá mentindo pra você. Não confie nele. Não ouça o Adler. Ele tá mentindo pra você. Ele tá mentindo. Não confie no Adler. Durante uma missão para investigar relatos no bunker soviético, o seu helicóptero foi atingido por fogo terrestre. De acordo com o relatório, você acordou no meio de um tiroteio. Os sobreviventes do ataque estavam se defendendo contra um ataque de VCs. Você avançou e pegou um M16. Ou talvez foi outra arma. Vamos de novo. Meu último peito! Ou talvez foi outra. O resto dos VCs correram para as árvores. Foi então que você percebeu que só você tinha sobrevivido. Você partiu para localizar o bunker. O caminho se dividiu perto de uma ruína, então você pegou o caminho da direita, não a trilha à esquerda. Abaixa! No chão! Descer! Vamos chegar perto. Usa as facas. Fica no chão. Usa a grama com cobertura. Valeu pela ajuda. Boa sorte na sua missão.
Você ouviu vozes russas de uma caverna do outro lado do rio e foi investigar. Você equipou a escopeta e estava com o arco pronto. Foi aí que você descobriu soldados vietnamitas falando com... Isso, Bel. Essa era a porta do bunker soviético. Sim, bom, o bunker. Agora me fala sobre o Pershing. A gente estava quase lá. Vamos executar os seis. Ok, tudo certo. Bel, a gente tem trabalho a fazer. De acordo com seu relatório, você acordou e o resto da sua equipe estava desaparecida. Os VCs estavam no solo procurando por sobreviventes. Você preparou seu arco para eliminar eles silenciosamente. O caminho se dividiu perto de uma ruína. Então você seguiu a trilha bem percorrida à esquerda e não em direção à cachoeira à direita. O seu relatório diz que o bunker estava no caminho da esquerda e não da direita. Isso não está certo. Bel ainda consegue me ouvir? Você mencionou atravessar uma ponte perto. O bunker estava em algum lugar do outro lado. Na bifurcação, você seguiu a estrada em direção ao som dos tiros. Vendo um tiroteio, você preparou o seu M16. A gente agitou um vespeiro. A gente precisa de um helicóptero o mais rápido possível. Entendido. Helicóptero chegando. Atrás daquela casa!
Sim, essa era a entrada do bunker que você descreveu no relatório. Isso pode ser o início de outra convulsão. Cenários. Achei. Bel, a gente tem trabalho a fazer. De acordo com o relatório, você acordou no meio de um tiroteio. Os sobreviventes se defendiam de um ataque de vespas. Você preparou um lança-granadas e seguiu uma frente.